A cena é que às vezes um segundo ou dois, tipo, conta se o gajo reviveu. A vida ainda demora um bocadinho a nascer. A nascer? O gajo às vezes por um segundo é restaurado. Uma tela de gajo aqui. Eu estava tipo a correr. Estranho, tipo, eu saltei da janela, subi e escrevi. Como é que ele não teve tempo de dar selfie à outra? Não, deu, porque estavam dois. Eu quando saí para fora, estava a disparar para um, o outro é que disparou também depois para mim e matou. Quando eu vi a imagem era... Mas nós dois acertamos no gajo que estava na porta. Não sei como é que o gajo não caiu. Vamos já aqui em baixo, Vamos ao show. Para ver. Já que havia logo aqui cenas. Não vi ninguém, mano. Eu vi-te a ti. Não existe não. Mano, é isso não. Tipo. Isto não tem nada, eu pensei que ia ter uma cena, foda-se. Costuma ter, né? Mas é em baixo. Aqui tem um grande. Tem um buraco. Vocês é que não sabem procurar. Vocês não sabem procurar, caralho. Calma. Não vi cá ser nenhum apitar. Olha, já tenho uma pistola. Olha, um selfie. Olha, olha a ver. Mete no piso. A cena que acha para todos não. Olha, vou voltar aqui a caixa, caralho. Não tem loot para todos. Olha aqui. Está aqui um buraco. O que cor disse? Um grande buracão. Bom, saltei. Pronto para o buraco? É, para o teu buraco. Vai. Vais morrer no buraco, já sabes, não sabes? Não. É tipo um túnel. Que merda, não soube em caixas umas aqui, foda-se. Yeah. Vamos embora. Eu estou a dizer vamos embora, mas eu era o único que estava aqui ainda, foda-se. Essa não. E o Ryan do Satomões, foda-se! Venha! Quem está a ver vídeos no coisa que eu estou a ver pessoas a gritar? É o Ryan! É Tânia! Oi! Caralho! Ah, não era esse! São pisos! Mas só aqui o balão, cara, está aqui. Eu sei, eu preciso ver a cabeça do caneco. Oh, caralho, foram-me calas um bocadinho, foda-se. És muito mais putas. Pô, me lembro, mano. Cara, agora que eu saltei para um lado, agora para o outro. Foda-se. É um gajo para ti, velho. Já. Onde é que anda a panela da Sandra? Não me peida, pô. Oh, pô, não fala. Aonde estou? Olha, eu acertei-lhe. Se eu estivesse lá embaixo, matava o gajo. Não estava a caralho que tu matavas, é mentiroso. Acertei-me na chapa. Mas está um gajo aqui, estão a fazer aqui um recon. À esquerda. Está ao pé da antena, estão a ver? Yeah. Olha um gajo aqui. Mandaram acho que uma snipada aí. Disparem para nós. Olha que gajo aqui. Oh, caralho. Porra, olha o gajo aqui. Há um gajo para... Oh, foda-se! Deixa eu marcar o gajo.
Não deixa ele apanhar minhas cenas, são dois. Mata os gajos, conseguirem. Mataram os gajos? Não. Foda-se outra vez, caralho. Foda-se, pisa, o gajo estava no radar, pisas. Mas eu não vi. O radar está subestido. Aí na caixa. Eu vou morrer. Sai da praia. Foda-se, peraí, eu estou a marcar. Tu morres, sai da praia. Estão os dois mortos, né? Yeah, filho da puta, mano. Foda-se, pá, já me estão a disparar no ar, pô! Onde eu estava, não conseguia ver o gajo, sabia exatamente o que é que ele estava a fazer. E eram três, ainda por cima. Olha, eu não sei se chegou com hoje, já me estão a disparar. Pensas, aguenta aí, já não estão a disparar. Ah, estão. Então corta o paraquedas, fica em cima dessa casa aí. Eu vou fazer no ar, caralho. Também gostas? Foda-se. Não, daí, até. Foda-se! Não. Ora, Rui, mas eu não sei se morri por ser caído, foi alguém que me deu algum tiro. Não, foi por ter caído. Foi por ser caído. É. Ficavas ali em cima da casa, mano. Foda-se. Oh, mas eu era para cima da casa, só sempre no lado. Sim, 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 é. É que se me contasse eu não acreditava. És uma vaca? Foda-se. Que desilusão, a pisar. Mas você. Assim? Então, olha. Antes disse uma perna partida. Tu morres quase. Não, não sei. Quem? O Pisas? O Pisas, rei? O Katana está a fazer, tipo, está chateada contigo. O que Katana está a fazer? Ela está sempre a dar aquela pausa. Marca, só Zé! Não, não, Pedro, não sabes marcar? Eu não! Está na hora! É na hora? O que estás aqui a fazer? Caralho!
Está na hora de aprenderes. Vamos deixar mesmo aí até o fim. Eita, deve estar gajo. Já gosto. Matei mim? Então ainda estou no ar. Matei um. Os outros estão lá à frente. Precision. Equipa de comunidade. Tem um down? Tá aqui alguém, tá aqui alguém? Em cima de nós? Outro precisa? Dois gajos, um à esquerda e um à direita. Eu tô aqui atrás, eu tô aqui atrás, mano. Um tá morto. À esquerda, Pizzas, à esquerda tem um gajo. Tem gajo aqui onde estou, por cima de mim. Quem está aqui perto de mim? Ninguém? Eu já não tenho noção. Filha da puta. Toma, filha da puta. Ei, agora que eu já não tenho munição agora. Pisa atrás de ti, pisas. Não tenho munição, não tenho munição. Já não tinha mesmo munição nenhuma. Consegui matar os dois, vá. Já não tinha mesmo munição nenhuma agora. Ah, fodido. Aqui acho que era sendo. Pega tu, tu, tu. Costa. Olha para onde que eu estou aí, já? Esse gajo caiu aqui. Caralho, pá! Estou a apanhar a arma, fodi-me! Dá de vida a pisas? Estou a tentar apanhar a arma, que não vou me fazer. Um gajo à direita, pisas. Cuidado, um gajo à direita. Cardão. Eita, logo. Estão dois gajos aqui fora ainda, mano. Aguenta aí em cima, pisas, não deixas. 12 segundos. Era mesmo aí que já estavam, pisas. Dois gajos. Mano, eu tinha dito que era dois antes. Entrei, pisas. Pisas, tu meteste a tua arma para dar só um tiro agora. O gajo não está lá no canto, está a mirar. Eu só tenho uma pistolinha. Está a ir a apanhar as minhas coisas. Oh, onde é que estás, gajo, caralho? Oh, porra, gajo. Aguenta no ar, Sandro. Aguenta no ar. 2 segundos. Oh, 5 segundos. Está a descer, entrar. 2, 1, 0. Foda-se. Foda-se. Eu sou a pistolita, mano. Está em duas equipas, boy. Já entrou, aguenta no ar, filhos, aguenta no ar. Tanto dá tiro de trás, velho. Cuidado. Já. Podes cair, filho, podes cair. Ajuda o Roy. Ajuda o Roy sem arma. Então fica no ar. Mano, a minha arma demorou bem tempo para responder, velho. Apanhei uma arma de chão, demorou bem da tempo para responder, Drew. Olha, dá piro. Não dá piro ao Dot. Não é esse. Ah...
chão. Caíste, não pisas, né? Eu coiso no outro lado. Já vi gajo, caralho. Tem um gajo em cima de ti, sabe? Não, não vou dar, mano. Tive que ficar sem balas naquele momento. Não está um gajo à esquerda que o Zé matou? Não, não. Ou deixa, está um gajo na para lá, não é? Está um gajo ali? Está um gajo lá, está um gajo abaixo de nós, boy, não está? Já. Bora, matar esse gajo aqui debaixo de nós. Pô, esse caralho, meu foda. Esse daqui, caralho, pô, esse. Aqui o gajo que eu gosto. São dois. Dois gajos. Mano, perfeito. Mano, eu marquei um gajo lá ao fundo. Opa, o gajo estava debaixo de nós. O que dizer? Vamos ver o que é que está aqui embaixo. Deixa já. Tu disseste já e salta aí, mano. Eu não tinha, estava a falar com eles lá do monte. Fiquem no ar, por favor. Mano, tu disseste já. Um, dez. Tu disseste já. Mano. Então, mano, eu saltei para baixo, fui lá. Eu estou no ar. Foda-se, matou-me um gajo bem de longe, mano. Foda-se. Quis estar comigo outra vez. Ah, não vi? Mano, mas eu vi que era dizer que estava um gajo abaixo de nós. Não era para irmos lá. Mas eu disse, vamos lá. E tu disseste-me, já. Então saltei e tu já não estavas lá. Eu disse, então foda-se. Porque estava para gajo, eu tipo, marquei um gajo à frente. Um gajo assim. Balas, mano, não há balas. Temos gás aqui, baixo. Baixo de nós, pisas. Aí, eu não gosto de ter munição, caralho. Eu também não. Olha, agora fiquei com o icão todo preto. Ah, fodeu. Não, não deixes, mano. Já estava aí embaixo. Baixo, não vejo ninguém, caralho. Eles estavam aqui embaixo, eu fiz isso. Estava já no chão. Malzão. Quem está a ver o morrer? Tiras de baixo? Era eu. É, mas por isso aí estava a ver mais uma. Alguém a ver morrer. Gajo aqui, um gajo ali à direita. Yeah, mano, não estamos preparados, não te enganar, só tenho 30 balas. Yeah, olha aqui um gajo. Mais um aqui. Cuidado, meu pai, no comboio. Ah, esta arma só de um tiro, foda-se, assim é por cima. Ainda estão aqui mais gajos, é quem está comigo, Sandro. Eu já nem conheço, não tem um gajo, não tem nada. Está aqui, vai passar. Eu não consigo sair. Atrás de mim tem gajos, isso, olha aqui. Ah pá, André, vem para aqui. Pô, não dava. Morríamos os dois. Mano, tu. Oh, não, André! Que merda, pá! Foda-se! Mano, tu não. Ali não dava, mano. Vai ver. Acho que o motor estava atrás de ti, certo? Tu podias ter ido para o caminho. Mano, gajo que matou. Em vez de jogar para fora. O gajo acabou. Foda-se. O que matou estava a chamar também. Então, o gajo que matou, eu matei. Não mataste, não? Enquanto for tipo para revivermos, podemos tentar reunir num sítio para renascermos outra vez.
E se quase íamos para mais alto ou assim? Aonde que eu estava? Pelo menos, oh, tipo, oh, quando dois estão a andar à luta, um fica escondido. É melhor ficar sempre escondido. Enquanto dois estiverem à luta, o outro fica escondido. Não estamos. E quando é que vamos ganhar para o meu jogo? Do ano. Só ganhámos um, uma vez. Do ano. Temos, mas só ganhámos um ainda. Quer dizer, pelo menos. Não, nossa. Mas... Pisa já deve ter ganho mais. Pisa está sempre a jogar. O Pisa nem juiz ele ganha, quanto mais. É né, Pizes? E ele não responde nada. Ele não está cá. Me dá para apanhar as armas dos gajos que matamos aqui. Temos que arranjar um sítio para estarmos sempre aqui. Para apanharmos a cena amanhã do edifício. Já estás? Já. Também te dando puxa. Uma equipa. Uma equipa já aí, já caiu. Está sozinho? Está um. Onde é que esse gajo está? Mano, a minha net está com delay, mano. Mas eu não disse que tínhamos que ir para a frente. És o último vivo, Pizas. Eu já acertei. És o último vivo, Pizas. 7 segundos. Nasci. Tira essa arma, mete a outra, caraças. Estás com essa missão na mão porquê? Estás com medo. Depois diz que tu morreste que... Mandaram um cluster. Ah, oh, mano, eu não consigo passar na janela porque... Deixa eu ver. Olha, já a puxar. Eu nunca vi já a puxar, mano. Ah, foda-se, pá, que isso era possível? Para pagar as prisões. Estou morto. Era só um? Era. Caralho, a sorte é que tu passaste tão rápido que eu pensava que o gajo era tu, que tu tens de parar ou vai um. Vem gajo, mais gajo. Dois. Foge. Está da vida. Já podes morrer. Olha, eu vou apanhar a lupa. Mano,
Quando o gajo. Mataste aquele gajo que, tava, que te meteu down? Eu não matei ninguém, ninguém matou ninguém. Tu estavas a disparar, o gajo estava na nossa frente, né? Estavas a disparar e estava a disparar frente, atrás de ti. Como é que o gajo não morreu? Pisa, estás a ver gajo aí embaixo, né? Cuidado. Não vejo ninguém. Estava um gajo aí embaixo. Ah, mesmo à frente do coisa. Né? Olha aí, mesmo à frente do coisa, da lupa. Estava ali, dois. Três. Olha, acabou, caralho. Foda-se, já me deitaram abaixo no ar, foda-se. Então, você tem que escutar a barraqueta, não precisas. Olha, eu também vou morrer. Mas tu és um nabo. Já podes morrer. Onde é que eu vou? Onde é que vocês estão, caralho? Eu me vejo no mapa. Peekaboo. Está aqui um gajo no centro da montanha, na montanha. Olha, eu vou apanhar o Odal, foda-se. Que é um gajo? Estão dois, três, quatro. Estou muito longe ainda. Tu já te mataram pisas? Não, os que mataram a mim estavam ao pé do Odal. Não, por trás foi. É um gajo que estava aqui, rapaz, no Odal. Caralho, puta, mano. Filha da puta, matei só um gajo ali em cima, não é nada. Na igreja, mas apanhei a caixa. Falta uma. Estou roxo, caralho. Olha o gajo mesmo à tua frente, embaixo. Porra, falta uma. Minha caixa. Frente? Mesmo à tua frente aí, mesmo à direita. Tá aí. Ah, já ouvi. Não vi, não. Porra, olha, tens que marcar onde tu estás, que é para o homem vir. Apanhas o loadout? Eu? Fui lá fazer um logo. Olha o gajo da campagem. Olha o gajo aqui. Olha o gajo que eu marquei. Tem aqui gajo na. Estúpidas. Só um gajo aí, atenção. Nessa casa aqui, na nossa casa? Onde eu estava? Isso a mim não me diz nada. Oh. Onde tu estavas na rua? Não é na nossa casa, é na outra. Outra atrás. Alguém pediu uma base station, deve ser nessa casa. Oh, tem gajo no nosso loadout? Poxa, hein? Há gajo aqui. Olha. Quer um gajo aqui perto de nós? Eu gajo ali. Ah, para ali. Esse é o que é? Que Não vai. Não, pá, eu tô vendo essa transmissão, caralho. Tá um dano aqui em cima? Tem munição. Os dois estão aqui deste lado. Fuck! Estamos muito longe de ti, sabes, né? Já percebi. Aguenta. Já ia lá, mano. Se... É.
Esses gajos têm armas loadout. Toma no cu, cão. É. É para chamar, só manda uma bola cada vez. Gás aqui em cima de vocês? Não estamos aí, mano. Foda-se, oh, mano, isto não é uma. Ah, deda. Mano, às vezes estás um bem com o Sandra, juro-te. Eu marquei um gajo mesmo em cima de vocês, tu estás a dizer que não estão. Vocês não estão aí. Nós estamos só mesmo cá por baixo. Mano, eu até marquei um gajo em cima de vocês e tu dizer, não, nós não estamos aí. E está gajo do outro lado da casa onde vocês estão, juntamente do outro lado. Cá está aqui. Pizzas está lá fora? Cuidado, Pizzas. Oh, já manda isso, oh. Manda isso. Oh, pois já vai chamar sem barulho, acho que não é. Tem danos no gajo. É pra cala, tô cabeça de vaca. Oh, pra cala a boca, oh, cara de merda. Pá, a cona da tua mãe, pá, foda-me. Ai, te foder, ó, pá. Tchau, eu não vi o gás, mano. Oh, Deus. Caralho, tem coisa pra aqui, armado em parvalhão, caralho. Estás a ver os gás? Oh, chupa-me. São portugueses, filho? Chupa-me. Não estou a ouvir ninguém, portanto. Chupa-nos! Cuidado, vai! Tem uma caixa de munição ali à frente. Vou deixar no chão. Está mais a tirar os calores? É pá, por que é que eles acham no nosso lobby? Olha, foda-se. Anda cá, Tose, anda cá, não fuja, pá! Eu tô aqui down na cabeça. Já não devo entrar mais. Calma aí, Sandro. Eu pensei que o peso estava a dar vida, mano. André, não estás a olhar para o outro lado, mano. Eu estou a olhar para um lado, André. Não estás a olhar para o outro, mano. Não sou eu. Ah, o gajo passou na brasa, cara. Tu não estavas a dar vida? Ah, mano, era o peso. Era, o gajo passou. O problema é que o gajo passou de repente. Eu já estou na outra coisa, caralho. Quem? Eles já estavam a jogar. Eles já estavam aí. Eu estava a ouvir-los a todos. Eles estavam a falar português? Hã? Estavam a falar português? Sim, eram tugas! E tu a dizer chupa-me, caralho, chupa. Ninguém estava a chupar, foda-se. O piso só estava a dizer chupa-me, ninguém chupava o piso, os gajos estavam meio nervosos. É, pô! O chato e caralho, olha, já completei o barco a passo, ó, cabeça de martelo. Ah, foda-se, cão. Ah, mas eu estava a dizer, tipo, que ao bocado era o amarelo e agora pelo visto era o pizza, tipo, um. Tose. Da gaja, tipo, ouvia-se bem das cenas a correr e não sei o que. Confuso. Vamos fazer o normal e abazamos ou... E quero continuar com isso. O que acham?
quase a minha puta de lorota para conseguirmos apanhar. O papá disse que deu pisos. Não estou a ver ninguém ainda. Tem, estão à esquerda, estão à esquerda. À esquerda? Ai, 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 ai. Equipa-se primeiro, equipa-se primeiro. Está aqui mais dois. Eu vou começar a luta daqui a nada. Estás a ver? Eu não disse que eles iam começar a luta. Estou a ir. Olha os gajos, olha os gajos, são três. Um down. Eu subi e pus por aqui, caralho. Ainda falta mais dois. Mais um. É. Ah, ele tá aqui, tá aqui. Ninguém dispara. Mano. Eu marquei o gajo. Olha, é tudo. É. Ah, tu fizes falta só este. Falta só este e finalizou o outro. Eu tenho que começar a parar uma defesa. Yeah, eu não tinha ângulo para me matar o gajo como era. Não. Não. Eles ainda estão aí? Não. Não, tinham deixado uma mina no chão. Eu matei um. O que é estranho é que a mina estava no chão ainda e eu já estava morto. Olha, está aqui caixa de chapa, se alguém quiser. Ali demorei um bocadinho mais a apanhar uma cena numa caixa, mas não consegui salvar porque estava fora da... do ângulo de visão. Só estava aí em baixo. Porque eu entrei aqui dentro da carrinha, foi a cena que tipo bastou para não conseguir salvar. Vamos tentar com o balodato, não temos dinheiro. Ainda não revistamos aqui como deve ser ainda. Acho que não deve ter nada. Está a ver se esse contrato está à esquerda. Que é maluco. Se conseguíssemos terminar essa merda, ganhamos uma boa dica também. Eu vou tentar. Ih, tem uma gaja, mano. Olha ali. Eu vou contigo. Estão fora da zona, eles vão ter que ir para a zona. Olha aqui, gajo. Olha aqui um gajo. Olha aqui, olha no chão. Está aqui. Eu fui aqui para os prédios. É só um gajo, acho eu. Há um gajo, outro gajo da vida. Está fraco, velho.
Aí eu estou a vir para o Amazonas porque estou a foder, não tenho. Olha, aqui dentro é um gajo, hein? Aqui dentro. Olha, cabe no contrato, mano. Eu não sei se ele já saiu para a esquerda, eu não consigo entender. Vai sair em cima. Alguém me viu, alguém me viu. E yeah, atrás, eu só me vi um gajo atrás. Estou a tentar sair. Yeah, bem, já, Sandro. Eu não tenho chapas, não tenho balas. Mas eu acho que eles já saíram este aqui, não tenho certeza. Não, eles ainda estão em cima, estão em cima. Estão por cima de nós. Tu assiste? Já, já. Caralho, como é que eu saio daqui? Eu vou voar para aí, Sandro. Vou arrastar para aí. Cuidado para trás de ti, não estou a ver ninguém. Pisas de voo para a frente. Cuidado aí com as. Tem gajo, não vais conseguir estar a ver. Eu não estava a ver onde é que o gajo estava. Pisas do lado esquerdo, está gajo. Aqui. É. Pisas do teu lado direito para um gajo. Foi o gajo que matou essa casa aí. Essa pistola é para perto, dizes, cuidado. Essa só dá um tiro cada vez? Yeah, essa só dá um tiro cada vez. Está aí, está aqui, dizes. Bem. Olá. Está outra atrás do dizes, do lado do lado. Sandra. Sandra, hipótese. Mataste nem Sandra? Estava dos dois lados. Não, mano. Estava atrás e à frente, o cabrão, um de cada lado. Matei, velho, matei. Filho da puta. Ai, Está aqui, já está, vamos ver o peso no teu atrás. Achei. Ai a puta, mano, como é que é possível? Deixa aqui. Deixa aqui. Foda-se. Por que é que eu faço essas merdas sem pensar? Mano, eu não sei como é que eu não matei esse gajo que te matou. Eu vi. Gata os pisos! Escute ao canto esquerdo. Aí, chefe! Salve! Oi, é o gajo ali! Puxa-te para trás! Isso não é fugir! Foda-se, pá! Isso não é fugir, é retirar a estratégia, cara! Não vou fugir! E morres! Não sei onde é que eu vou, pá! Poxão, José. O gajo não consegue agarrar o caralho do Lodote. Olha, pode ser. O quê? A arma, caralho. Foda-se. Olha, posso não se pode entrar nesse. Olha quem gajo aqui na frente. Dois. Olha, fica sem bala. O ecrã preto, caralho. Tava ali, onde que eu marquei? Tava dois gajos. Eu tenho entrado na casa. Um gajo ali. Foda-se, vai snipada. Foda-se, pá. Não consegue me salvar, não é? Peraí. Mato-me. Vou matar. Não, não, não. Pera. Onde está a corda? Não tem uma corda aqui? Estás lá em cima, caralho. Está aqui. Estou a subir? Foda-se, caralho, filho da puta, pá. É só snipers, caralho. Tem que ir. Tem saco, Sandra, não? Não, mano. Já vindo já está. Levei tiro de trás, mano.
nessa direção que está aí essa marcação. Fui para comprar chapa e fudi-me. Pisa, gente, estou ficando da vida. Vai pegar. A minha não. O gesto tinha. Eu quando entrei aqui, o gesto estava morto. Foda-se, pá! Mas eles não é homens do rato. É verdade, lembras quando tu saíste do jogo, pá? Lembras quando tu saíste do jogo? Yeah, para não terem o kill, né? É, 8 segundos para mim, pisar 7. Estão sabendo que tu estás. Aguenta, aguenta, pisar. Não sei se é cheiro ou não. Uhum. Eu sabia onde é que tu estavas. Mas depois não sabe onde é que eu estou, caralho. Então, matava. Explica-me. Não sabia onde é que tu estás. Quando matas, tipo um gajo do teammate, no radar aparecem os outros. Ah. Os outros gajos meteram. Todos os gajos têm gajo, mano. É. Mas acho que este gajo é. Ah, tá, André! Como é que é possível, André? Eu pensei que já tinhas entrado, mano! Eu ia dizer, todos os gajos estão entrados! Eu pensei que já tinhas entrado! Ninguém mais falou! Eu pensei que já tinhas entrado, porque normalmente o gajo está de tarde, só o rádio olha, faltam 5 segundos, 10 segundos! Mas tu não falaste, eu pensei que já estava a fazer. Foda-se. É, desculpa lá, mano. Eu pensei que já estavas lá. Já... Eu tinha entrado, mas eu pensei que tu ias cair num sítio seguro, acima de um telhado, onde estava lá um gajo. Eu disse, só que entretanto apareceu o amigo dele e fudeu. Todos os telhados já tem gente. Eu estava procurando um coisa e tu para mim muito bem. Tipo, o gajo estava-me a disparar bem, sabes? E tipo, eu sei que ele ia ficar sem balas. A cena é que depois apareceu lá o amigo dele e fodeu. Vais ver no meu coisa. Morremos dois ao mesmo tempo. No meu YouTube. Ô Pisas? Ah! Vai ao meu YouTube e mete lá um like no vídeo que estava nos a ver. Eu estou a fazer live, cara. É, já lá vou ver. És a Navissa. Tens que meter o meu nome igualzinho como está aqui. E tu vais encontrar os vídeos. E o Roy também deve estar lá. Foda-se, ninguém me responde que horas são, cara. 11 horas. Oh, pisas. Chupa-mos. É só daqui, só daqui.
Espera. Chamei o Ito, vou chamar. Um gajo ainda no ar, Sandro. Já vai querer eu. Um gajo à esquerda, Sandro. Um gajo à esquerda. Um gajo à esquerda, tu fez, tu à esquerda. Está down? Estou outro em cima, Estou lá em cima. Vou finalizar este. Estão por cima. Não dá para subir. Estão ali. O da esquerda está a um tiro. Eu vou para a esquerda. Ele está aqui, estou atrás do gajo. Quem está aqui à minha frente? Bem, jogado. Mano, tu viste ele a voar, nem disseste nada. Tive que a primeira mano, ver. Eu disse que ele faltou, mano. Eu não ouvi. Até o Pisa também disse que ele faltou. Ele estava a dizer, está a voar. Olha aqui. Sério, então vai ficar dentro ainda, caralho. Olha. Mano, ele caiu um bocadinho. Mano, eu só tenho uma pistola. Esta pistola não é muito boa. Estás a ver? Está na parte de cima, Dredd, mano, como é que não estás a olhar, Dredd? Mano, não estás a olhar, mano, desculpa. Está o gajo lá ao fundo, à direita, está a vir? Ele está a vir? Puxa para trás, Sandro. Estou dando? Põe para self. Ele está fraco. Já? Não. Estou a meter chapas. Já vou atrás do gajo. Estão à esquerda? Acho que é esse mesmo. Mano, espera! Mete. Tem self ali. Tem self aqui. Tem um. Estou a meter self. Não metes. Já tinha posto, mano. Desculpa. Temos chaves. Mano, não deu team wipe, mano. Estou a meter chapas. Está um gajo à direita. Está a vir mais um. Yeah. Mano, eu tenho que apanhar a munição. Apanhei. Estão dois. Foi que partiu o vídeo? Ele está em baixo? Está aqui em baixo, já, filha da puta. Onde que nós estávamos? Onde já está, já vem a zona, correto. Três segundos. Entrei. Já vou morrer. Não vai dar. Pois. Vou porque o gajo está tipo aqui, Dredd. Já tem que sair. Mas fica em mais um. Filha da puta, mano. Porquê que um gajo nasce com aquela pistolinha de merda, mano? Ele deu um tiro. Ele está dentro da água, Pisa. Quem caiu na água? Perdão, fui eu. Olha lá. Mata o gajo, Pisa, tens outra direita.
Não estás cheio de gás, puto? Mano, tipo, estamos a olhar aqui. Caralho, não posso dar conta todos. Ué, ele está mesmo baixo de ti, mano. Matei, matei. Estão dois à esquerda ainda. São dois à esquerda, Sandra. Aqui, mano. Olha aqui. Ele está fraco, velho. Ah, puta, deixa-me apagar. Eu não acredito, mano. Força, um gajo mesmo cá em cima, um gajo lá em baixo, mano. Mano, matei um, faltava outro, mano. Fiquei sem balas, tentei lhe dar canhadas. Pisas, fica no ar. 25 segundos para mim ainda. Continue para a frente, continue para a frente. Deixa. Deixa para ir para a direita, Pisas. Para a direita. Escontei. Entra aí dentro de casa. Tenta não arrebentar portas, mano. Isso alerta muitas pessoas à tua volta. Sandra, eu vou querer lá outra vez. Também quer tentar, mano. Já coisa? Eu vou cair primeiro. Olha, estão um gajo aqui na torre. E tá aí, tava aí o Rodalzinho. Tá um gajo aqui na torre, mano. Já foi esse? É? Mete chapa se tiveres. Não tem. Eu não te ouvi o outro, tá ali. Olha aqui. Aqui eu dou pra você. Aí é, mano, obrigado. Vai jogar, Sandra. Eu não fiz quase nada, dei tiro, mas tu é que fizeste mais. Yeah, mas ele bastou. Aí, tem a gajinha à direita. Estamos de chapa, mano. Foda-se, quem é que me deu um tiro lá de fundo? Temos que sair daqui, mano. Temos que ajudar o. Tem um gajo ali, Sandro. Eu tenho um gajo à frente, credo. Eu estou a tentar puxar para a frente. Ah, lá, João. Olha, puta que pariu. Vamos estudar direto, Sandro. Eu penso que já está aqui. O gato é um gajo ali no marquei, hein? Está a ver o gajo? Aquele gajo estava. Eu estou a puxar essa à esquerda. Pisas, vamos rodar para o. Ele já passou. Acertei no gajo. Foda-se. Já puta, pá. Foda-se. Ele passou para a tua direita, velho. Eu não tenho balas a R. Dragão, um gajo está a disparar sozinho. Estão a ver onde é que os gajos estão? Tipo, Pisas, estás a ver onde é que os gajos estão? Eu marquei. Estava aqui. Dragão, foda-se. Está down. Foda-se. Bora. Oh, Rui, eu marquei. Aproveita para passar. Está aqui, chapa. Eu consegui passar, foda-se, já não tenho chapa. Já não tenho balas, mano, para te ajudar. Está ali chapas, caralho. Foda-se. Puta, mano. Foda-se. Chatos como o caralho. Pô, eles são mais das mães, caralho. Mas eles vão puxar, Roy. 25 segundos para mim. Eles vão puxar, Roy. Cuidado. Ah, caralho, que desgraça. Mano, tu assustes a moeda. Eu assusto, mano. Eu estou passando a mão para ti e estou. É, não vejo. Não sei lá nada de escrito. Já. Entrei. Eu acho que tu não estás a ver bem o mapa, velho. Estás a falar do Pizzi, não estás a falar de mim. Eu não estou a ver ninguém perto de vocês. Espera aí. Meti um gajo ali, Sandro. Está uma equipa atrás. Me deram vida. Há uma equipa, sim senhor. Tu não estás no ar, Sandro. Agora caí no telhado. Foda-se. Este lado é teu, mano. Não, estou a levar tiros daqui. Olha um gajo aqui no coisa. Aqui no coisa. Estou fodido. É. Se ele olhar para mim, estou fodido. Achou? Pisas. Eu tenho dois gajos aqui. Pisas, ficas.
Eu tenho dois gajos aqui debaixo de mim. Estou a ver um. Eles vão ter que sair. Não deixas que eu saia uma mina, mano. Tens as ajudas aqui atrás? Mas um para a esquerda, acho eu. Para a minha esquerda? A tua direita? Ah, foi. Está um down, Roy. Está um down à minha, à tua direita. Matei outro ali à direita. Está um gajo. Aí, ah, flasharam-me. Matei o outro. Bem jogado. Olha, que caneco. Agora não tenho chapas, não tenho ponta de corno. Não tem chapas? Aqui não tem chapas? Vou deixar chapas, Sandro. Graças. Tá alguém aí? Já? Yeah. Está aqui em cima de nós, já passou por cima de nós. Tá ali! Olha, caí dentro da água. Olha para cima. Olha, eu estou vindo. Olha, estou pronto, vai! Foda-se, você está a ver os gajos. Puxa para trás. Aguenta, Sandro. Ele está a puxar. Está onde eu estou, onde eu morri. O que matou não foi o gajo que estava na... por cima da gente. Era o gajo que estava nessa... Tu tens que ir carrinho, mas... Eles estão por cima de mim, mas... É. Gostei da vida. Ah, mas não tinha dimensão. Eu comecei a disparar por mim para o gajo, mano. Eu não tinha dimensão. É por isso que, tipo... Se for a correr, eu, tipo... Falha mais, mano. Não tinha dimensão. Estávamos a um jogar. Mais um e acabou, né? Yeah. Yeah, né? Yeah, outro. 11:30. Esse vídeo que mandaste era vídeo de que jogo? Só agora que estou a ver. Olha, o que é que diz no coisa? Estava a dizer que foi um dos primeiros jogos. Estou dentro da casa.
01, deployment to the war zone has been authorized. Rep with Gusto, we're up in 3 lights, let's move. Estamos no final do mapa. Agora estão aqui, gajos. Vamos para a esquerda. Estão comigo? Estão comigo? Não, ninguém está comigo, nem? Não estou contigo. Olha, aposto. Usa já a braga. Estão gajos aí, Sandro. Estão gajos a puxar-te. Ele? Fazes que dizer uma história. Um dão, rapazes. Porra. Ainda na mesma casa, então cai da vida. Mano, já matei um. Mataste o que eu tinha uma coisa que eu postei. O outro fugiu, boy. Fez ali um self, Sam. Não, acho que eu matei um. Tinha. Ah, te foder, pá. Deixa cair um self, pô, Sam. Tu já tens. Tu já tinhas, caralho. Vamos lá, pá. E aí? Olha aqui, está a ser? Obrigado, Soco. Quer chapas? Eu apanho de... Não, tem. Muito chete. Muito chete, sabes como é que é? Mataste um, coi? Matei um, sim, daí matei outro. Então, pronto, eram eles dois, eu fiquei com um kill, ficaste com outro. Estão um gajo aí? Não temos nem para golpear, não, né? Nem morto. Estava aqui umas minhas no chão. Foda-se. Estou-me a rechear, caralho. Estou-me a rechear, mano. Mano, não sei como é que é possível, mano. Eles já morreram há um tempo. Como é que a mina ainda está no chão? Eu estou a bocado. E mandaste o strike. Estava aí. E estava a matar gajos. Fiz minhas chapas. Mano, ele está dentro da guerra. Até nada. Anda cá. Eu tenho chapas para ti, também. Tenho. Ah, foda-se. Tu quem? Onde estão vocês? Help! Pia, pá, foda-se, estamos tendo que ir. Chamaram-se a dar um tiro de vez, um gajo não devia ter puxado aquela casa assim como puxamos. Ah, tínhamos que analisar a situação primeiro, depois molhar o dedo. Pisas gostas assim, Pisas não gosta de tudo à bruta. Não é, Pisas?
Pisas. Tens que molhar o dedo. É que o gajo que eu tipo, eu meti um down, depois o gajo reviveu e eu meti outro down de fora, o gajo levantou-se e matou-me, velho. E era o que o Pisas estava a disparar. O gajo veio para fora, mano. Pisas, não apanhas mais estas armas de um tiro, mano. Apanha das outras. Eu quando é essa, eu nunca apanho. Yeah, e se apanhar, mandas logo de fora. Pô, o gajo tipo, está habituado a carregar na cena e disparar o ex. Porque o Pisas, se tivesse uma arma normal, era capaz de matar o gajo. Eu só vamos ganhar a seguir. Ai, eu esqueci de gastar. Olha, é o último, este é o último. Yeah. Qual foi a mira que estás a dizer, Sandro? Eu tenho a Corio LTE 225. É Corio, yeah. Não é 225, é 2.5. 2.5 é Corio. Pera aí. Porque, mano, mas eu vejo o pessoal joga com outra diferente. E quando fazes uma arma e gostaste dela, podes gravá-la, sabias? Podes gravar a arma tipo que é para usar sempre com os mesmos attachments, estás a ver? Mais logo. Quando entras na arma, do lado esquerdo em baixo, está lá escrito Saved Custom Mode. Carregas no L2. Yeah, carregas L2 e gravas aquela arma. E um dia mais tarde, tipo, se fizeres um attachment diferente, essa arma que tu gravaste vai estar lá na mesma. Já, dá para gravar, já. É bacana. É bom, tipo, para as armas secundárias, tipo, basta emitir a mesma arma secundária em vários rodados, e depois é só pegar. Marca para o outro jogo. Não, marca tu. Usa os dois. Não levas tu. Olha, estão duas equipas aí, rapazes. À direita, à direita. Para não ir? Mano, três equipas, já. Yeah. Está uma, está assim, sangue. Foda-se, dá um tiro, dá um tiro. Matei. Deixa cá para baixo. Não consegues. Não, eu meti. Aqui. Olha um gajo aí. As ameaças, né? Tá down, Roy, tá down. Vou finalizar? Yeah. Finalizei. Aqui tem um. Onde eu estou tem gajo. Cá dentro.
Vou para aí, tenho que apanhar a arma, que eu não curto essa arma por nada. Temos que ir naquela marcação que eu meti. Eu tenho um self depois para ti, Sandra. Naquela marcação que eu meti. Mas... na amarela? Não. Ah, desapareceu. Olha o gás aqui. Estás a marcar gajos? Tens gajos aí, Sandro? Está ali um gajo sniper, foda-se. Tens gajos aí, Sandro? Ah, toma. Toma, Sandro. Foda-se. Porque ele acabou... Viste onde eu marquei, estava um gajo. O amarelo? Ao quadro. Não, aquele amarelo é meu. Não, o amarelo é teu. À direita. Eu não... Agora saiu. Ih, a porra puta. Foda-se, gajo, está só o sniper. Onde eu estou, está gajo. Embaixo ou não? Foda-se. Vou fazer... Olha aqui o gajo. É o Pizas. O gajo não tinha nome. Ah, a sério? Estou-te a dizer? Se não é. Estás-me a querer matar a mim próprio. Acho que eu passei por aquele gajo e não vi o gajo. É o Adote. Vou dar-te o quê? Não é? Isto, marquei gajo atrás. Estão gajo atrás ainda. Eles estão à luta, mano. Como é que estás aí? Estás bem? Está gajo no telhado? Está down? Está outro no telhado? Uou! Finalizaste, não é? Finalizei esse, já. Pense isto. Fica a ver o do telhado. O Zafadown, mas o gajo vai... Opa, tem soco. Olha a zona, caralho. Havia mais um gajo aí à frente, Roy, cuidado. Roy, não pisas. Oh, Roy também. Tu metes chapas e não está aí. Chapa não está a entrar. Mete chapas, Roy. Não tenho. Eu tenho 5, toma. Tem mais. Não está mais gajo atrás, é? Vou subir aqui esta casa, deixando. Tá mais gajo atrás. Pô, que caralho! Ui! Gajo aqui! Foda-se, mano. Que mal jogado, mano. O último aguenta, esconde-se em algum sítio, tenta aguentar o máximo possível. Gajo à direita e gajo à esquerda, mano. Não consegui, mano. Filha, mas aquele gajo de telhado matei. Depois veio um outro. Mano. Muito bom. O gajo veio por cima de mim, mano. Depois eu ter morto um que estava no telhado. O gajo veio por cima da estrada. Vai lá ver no YouTube. Foda-se, caralho. Eita. Os caras vão tudo armado em esperto, olha. Olha o nome do gajo, Estricaça. Por mim posso fazer mais um se quiserem. O último mesmo. Eu vou tirar o pé, mano. E depois a jogar. Não, fazemos mais um, caralho. Então... Este foi bem rápido. Fala do filme comigo. Mas faço. Eu vou aí e espeto dois no cu.
já não se faz quentes como antigamente, né, Pizzis? Foda-se. Foda-se, perdão. Culpado é Pizzis. Nisso. Pizzis, tens que ir ao médico e dizes que precisas de uma máscara de gás de frente. Eu estou a ouvir a respirar, cara. É sério? Não? É sério? Só pouco. O Pizzis gosta de comer no cu. É seu por... Eu tinha voltado do Canadá, estive lá quase 10 anos. Estive no Canadá, voltei naquela de férias, mudar de vida, relaxar, viajar e logo 3 dias depois de eu chegar a Diana, estava grávida. Música da Tuga. Olha, que veio do Canadá 3 dias antes, a mulher descobriu que estava grávida. Quem? Ah, tu não tens, coisas. Ah, tens Instagram, não tens? Ah, tu não tens Insta, caralho. Ah, ah, foda. Então só dizer que ficou 10 anos no Canadá, quando voltou, 3 dias antes, a dama descobriu que estava grávida. Estava grávida. E tu contente. Eu estou contente a dizer isso. Lol. Depois eu tenho essa música. Espera aí, quem será que será? O pai da criança. É. Ah, 3 dias depois. O Gino não achei estranho nem nada. Vamos para o Inguiz. Caralho! Ficas todo cagado, mano! Tens que relaxar um bocadinho mais. Porque senão. Ah, isso não é nada! Se não relaxar. Isso é. Roy, essa já é velha! Mano, passei só a frente! Pô, isso é que eu sou gaio! Para o Bear balas seguidas. Já. Há uma que o Bobby Puff joga com ela. Mano, eu estava a ver um jogo
que era os Spears, agora joga com Bobby Puff, né, de manhã. Uhum. E joga com um gajo chamado Riley. Yeah. Olha, o Bobby Puff morreu com uma gaja. Mas... A gaja vira-se para o gajo, tu não jogas nada. Tu não jogas nada, não prestes. Yeah. Ele com shotgun e ela com sniper. Ela matou o gajo. Yeah, o Bobby Puff não joga nada especial. Ela deu de dois tiros. Depois disse ao gajo que não prestes. Sim. Essa é a minha opinião da net. Tipo, ele joga normalmente. Mas não é daqueles que ele pediu a jogar. Tipo, os Spears também não mata muito, né? Mas quando vais ver o score sheet, tipo, tá lá, o Spears está sempre mais kill. Depois é o Riley. Olha, esse aqui é o Pedro. Olha esse cara, eu pensei que eras tu, estavas daquele lado. Dois caras já andam. Estás a ver o que dizes no comboio? Não. Estou longe. Foda-se, não consigo matar o gajo. Dispara para o gajo, Sandra, dispara para o gajo. O gajo já está fechado. Está fechado, hein? Está. Finalizaste? Boa. Finalizei? Uhum. Está lá outro. Já foi? Pois é. Pois, mas para que estás ainda aqui, Zé? Pá, preciso de uma arma, caralho. O Sandro está ali, mano. Estás a vir para aqui? Então, mas eu não tenho uma arma, tive que arranjar uma arma. Olha aqui, então, eu também não tinha. É. Ele já não nos cheira mais. Vai, desculpem. Não tinha aqui cena de colete. Olha, essa aqui não é mal. Não. Pô, fica bem tenso. E uma sniper, fiz, está aqui uma mãe. Não, não quero sniper, foda-se. Olha, vou ver essa. Ele se não consegue jogar com armas, com um tiro, porque vai jogar com sniper? Mas eu vou jogar de sniper. Mano, culpa, quantos que matas de sniper? Olha este, olha. Eu jogo shipment de sniper, estás a ver? E matas os sniper. Vai, vá, mete lá, que é para ver, vou dizer que eu mato. Olha, deixa eu estar aí virar. O que é que ela. Ela está mesmo assim tão mal? Quase ir aqui, acho que era. Manda granada se tiverem. Tá aí outro. Ele está um bocadinho longe, mano. Aí é foda. Foi o coice, eu não vi o coice do coice, mano. Eu não vi, mano. Do coice. Eu como estava mais longe. Aí, a venda se vai falar da bandeira. Olha o gajo aqui. Está atrás de nós, caralho. Isso é ruim, mano. Ele está muito para a esquerda. Mano, viste o gajo? Dead, não te metas, viste o gajo? Não, Dred! Mano, foda-se. Ah pá, foda-se, mano. Se foste mesmo meter na zona onde, tipo, estás descoberto, Dred. Mano, tinhas ali o canto da parede, mano. Tinhas o canto da parede, mano. Foste correr para a cena. Como é que conseguiste ver o gajo e eu não vi, mano? Porque tinha o gajo, a cena da sniper, mas tipo, tinhas ali a parede. Foste para o canto aberto, mano. Eu não sei como é que ele te matou. E apanhamos todos o loadout, foda-se. É que foste mesmo para a cena tipo. Mano, se eu não estou a ver ele, é normal eu ir fazer aquilo que eu fiz. Não. É esconder-se na parede, mano. Epa, será que eu ia voltar para lá? Foda-se. Nunca, está cheio de olhos, caralho. Ah, foda-se, não há hipótese. Está cheio de reis aí, caralho. Eles estão aqui, velho. Os celulares são cheios de reis. Como é que ainda não te dispararam, boy? É a mim? Yeah. Dispararam, mas eu fugi. Olha onde que eu marquei, olha onde que tu estás.
muito, mano. Foda-se. Yeah. Próxima vez. Metes o microfone no mute, depois é que tosses. A sua vez mete o microfone no cu. Não, estou a falar a sério, então não custa nada, metes aquilo no mute e depois tossis, caralho. Opa, vai-te a fundo, eu estou a dizer, foda-se. Caralho, mal foda. E ele pensa que eu estou mentira. O gajo aqui à frente, pisas. Mata o gajo. Ah, foda-se. O rei destruiu-me. Eu vi o teu espaço lá em cima, mano. Olhei para o teu lado e o gajo apareceu na minha frente. Oh, pisa, tem aí dois gajos à frente, onde que eu morri? Dead, foda-se, eu estou a lutar aqui com três gajos, ninguém cai aqui ao pé de mim, mano. Foda-se, incrível, mano. Eu estou morto. Eu estava a lutar com dois. Mano, foda-se. Mano, boa de tempo aqui à luta, mano. Ninguém ao pé de mim, mano. Matei três gajos, mano. O amigo deles nasceu, agora aqui o outra vez o amigo, mano. Pode matar foda-se. Mas que esta arma tem tanta munição? Matei um colega, mano, matei depois tipo outro que veio. Mano, não falaste nada. Ah, mano. Um gajo poder pensar, esse gajo está a disparar para longe. Oh, eles são todos aqui, olha. Ah, já devem ter nos 13, ó. Um gajo ali. Já estás em baixo, né? Já. Fiz estar aí sozinho. Preciso de me equipar. Ok. Oh, fiz, o gajo estava mesmo aqui, olha aqui. Oh, foda-se. Eu estou por baixo, caralho. Tu estás lá em cima, o que queres fazer, caralho? Então, se eu morri aí, eu estava aí contigo, eu morri aí. Porquê que não disseste horas? Antes que isto, já tem um gajo aí em cima de mim. Então eu morreste onde eu estava, só para lá. Foda-se. Olha, o vídeo está no YouTube, vai lá ver. Só para não nos dizer que eu não tenho. Mas foda-se. Ah. És um tangas. Vai lá ver o vídeo. Se tu estás a ouvir, estás a ouvir os gajos, não caiam aqui. Então... É pá, eu não estou a ouvir ninguém, caralho. Mas eu estou a ouvir alguém. Já podes morrer outra vez, não faz mal. Se nós jogamos um para o outro, não vale a pena. O povo vai que está o limões, caralho. Ah, toma no cu, caralho. Só cai aqui em cima, Dredd, mano. Mano, como é que... Mano, põe um gajo aí, Dredd. Foda-se, mano. Foda-se, eu estou aqui em cima, mano. Mano, como é que esses gajos ainda estão aí, mano? Três vezes seguidas. Olha a tua espera! Três vezes seguidas, já estão aí no mesmo sítio. Foda-se. Mano, eu também estavas aí, já não estavas a dar tiros a ninguém e eu só te vou para o outro lado. Onde que tinha a minha arma? Entrei. Então vais aqui em cima. Marco Raio! Olha, vale a pena. Mano, vocês já viram que essa merda está a ter gás e vocês vão lá para cima. Eu não sei se tu tens gases ou não. Eu ganhei. Tu não vejo aí quando cais, tipo, não vejo, mano. Eu estou a ouvir aquele lá, tu cais, tipo, à minha frente, tipo, estão três gajos lá atrás. Não, o cara diz assim, ó, cai aqui. Porque eu não queijo aqui comigo, então caí aqui contigo, pensei que estava lá, aqui. Mas isto onde é que eu estava e tu onde é que caíste, mano? Eu estou daquele lado, então, porque eu não estou a olhar para ali. Tu estavas indo naquela direção, quando eu morri. Olha, ainda mandei dois ao céu. Falta um. Isso.
Estás a ver? O gajo caiu mesmo à tua frente. Olha. Até, mas eu não posso ver, caralho. Como é que eu vejo? Como é que é que eu vejo se o gajo mandou o fumo? Mete chapa. Eu não tenho dinheiro, não é? Antes de ele mandar o fumo, não viste o gajo, vai? Assaltar? Claro, eu vi. Eu vi, mas eu não vi. O que é que queres fazer? Eu não tenho dinheiro, que dizes? Anda, moleque, caralho. Down, atrás de ti. Deixa estar down, caga no gajo. Mas a coisa tinha um gajo a dar tiro de sniper. Até, mas eu não posso fugir tiro. O primeiro? Eu não sou super-homem, caralho. Sou major. Falhou. Se ele acertasse aquele tiro, tinhas morrido antes. Então o que é que eu faço? Não posso fazer nada, caralho. Tu és bom jogador, eu sou forte jogador, o que é que és fazer? Eu disse que... quando é que eu disse que sou bom jogador? Olha a arma que tu tens na mão. Era a arma deste gajo. Era, agora é boa. Olha, peixe, olha lá, é só campadinho de abrigo. Está tudo, está do mesmo sítio, mas não é uma pode morar, gente, caralho. Gostando, que isto não está mesmo a pé de 3 reais, velho. Mano, ainda mandei dois de down e depois o outro, faltava quase outro, mano, quase matei o outro. Olha esse cara. Mano, e aí, eu tenho um vídeo gravado, da maneira que eu caí, eu não reparei em ninguém. Olha esse cara. Parece o Sandro. Senhor Pizzas. Parece um batata com uma. Já foste ao YouTube ver o vídeo, Pizzas? Não, pá. Tens que meter LMD Cruz. LMD? LMD Cruz. Tudo junto. LMD Cruz. Yeah. Tudo junto. É, com letras maiúsculas ou minúsculas? Não importa. Ah, mano, este tu me gravaste? Hã? Este tu me gravaste? Já, yeah, eu estou a gravar até agora. Ah, não aparece. Alguém já entrou numa coisa, olha. Sou. Ah, apareceu outro jogo do carro. Tu vais ver. Puxa para trás, vai ver da maneira que eu caí e nem sequer reparei naqueles gajos que estavam ali no telhado. E se calhar nem sequer. Mano, estavam lá. Estavam lá? Ei, mano, já? Yeah? Eu quando estava aí para o pé da tua direção vi logo uma cabeça que estava até a disparar, comecei a disparar. Consegui meter um down, outro down. Mano, eu não sei mesmo, não consegui meter o terceiro. Mas era mesmo que se tivesse conseguido. Mano. Ainda não parece o último jogo. Asta, ainda não aparece? Eu já estou a gravar já um tempinho. Tens que puxar mais para frente. Mas a qualidade é de merda. A qualidade é de merda, né? Não. Esse não é o jogo que eu estou a ver hoje. Que eu gravei hoje. É o último, né? É do jogo anterior, acho. Yeah. Vai, hasta lá vista. Acho que é metido de leite. Não almoçando assim. Já, hasta amanhã, né? Amanhã. Mas isso parece que é de só. A última vez que nós tivemos a fazer essa cena. Vai, até já. Tchau. Tchau. Ok, tchau, caralho. Foda-se. Hã? Não, é isso que eu estou já estranho. É.